Hey you! Sou o professor Fernando Siqueira do IUP Inglês Criativo. Vamos falar aqui agora do Kit Virtual IUP. É um material que eu desenvolvi. O Kit Virtual é um curso completo. Ele é exatamente igual ao Kit Completo numa forma mais virtual. Então, é adequado a todos os níveis. Tanto faz se a pessoa sabe pouquinho, muito ou um montão, vai ser importante para ela. E vai do começo ao fim. O Kit Virtual tem dois livros em PDF. Tem os MP3 dos livros, que são mais de 10 a 12 horas de MP3, e tem 47 videoaulas também. O material é exatamente igual ao kit completo, só que você faz o download para o seu computador. Então não é um kit que você vai ter que ter acesso à internet para ter. Depois que você fizer o download, você vai ter disponível, você pode passar para outro dispositivo seu também, para o seu tablet, para o seu celular, e ficar à vontade e assistir em qualquer lugar de uma forma bem simples, e o material é seu. Não tem essa coisa de você ter um tempo e coisa assim, não. Você vai ter o material para você e ficar à vontade. A partir do momento que você for confirmada a sua compra, o envio é imediato, liberamos na sua para você fazer o download imediato. Suporte, depois que você adquirir o kit, por e-mail, por Skype, diretamente comigo ou com alguém da minha equipe que é bem qualificado também para poder fazer a mesma coisa que eu, te responder todas as suas dúvidas. O resultado é sempre rápido. O IUP já foi para 36 países e mais de 30 mil pessoas já conhecem o material e tiveram resultados excelentes e estão satisfeitos. Você vai estar preparado para falar com qualquer pessoa em inglês do mundo, sem maior problema de comunicação imediata. Esse é que é o foco do material, você conversar com outro ser humano. 36 países, 30 mil alunos. É muita gente que já conhece e que recomenda. Uma coisa boa, dura muito tempo e se espalha com qualidade. O pagamento é bem fácil, você pode pagar por cartão de crédito, boleto bancário, cartão parcelado e também por depósito ou transferência, via Caixa, Banco do Brasil, Bradesco ou qualquer outro banco de sua preferência, por DOC ou TED. Esse kit virtual é um material muito especial. Se você gosta mais de trabalhar com computador, com tablet, com celular, é o ideal para você. Existe também o material impresso e tem esse para quem gosta mais desse tipo de coisa. Recomendo que você tenha qualquer um dos dois que vai te satisfazer, vai atender as suas necessidades imediatamente do inglês. Realmente vale a pena. É um material excelente, melhor do que qualquer curso presencial que você vá fazer. Esse é o IUP. Acesse o site inglescriativo.com.br. Abraço.